Aqui, ó, churrasquinho aqui, ó. Neilton, como é o nome dele lá? Esse é o 3 horas Petrolina. Damião. Meu seguidor Vitor aqui, ó. Serra da Geladeira. Né, Vitor? Eu até mandei um... O Beto tá ali naquele telefone dele, que ele só vive naquele telefone ali. Agora só quem sabe ali o que é que tá ali é ele, né? Trocou o país. Raio da pizzaria aí, ó. Aí, Rael aí da pizzaria aí, né, Rael? Show de bola. É? Muito bem. Pois é, eu tô aqui também, mais os meninos aqui. Um abraço aí pra todos vocês aqui. Que não tem mais não. Da Serra da Geladeira e também Vila Né Camilo. Enfim, Com padar em geral aqui, toda essa serra aqui. Um abraço pra cada um de vocês aí. O padrão tá vendo mais mil lá no canto. Agora, a linguiça aí. Aqui, ó. Denilton vai ver. Assando ali também, ó. O neto de